Bom dia, meus amigos, tudo tranquilo? Aqui é do canal Codorna e Companhia. Estou fazendo uma gravaçãozinha aqui de umas matrizes de Codorna Gigante que eu fiz, né? E eu já estou tirando umas Codorna, entendeu? Essas aqui de baixo, ó, já são mais novas, ó. Essas daqui ainda não começaram nem a botar, ó. Entendeu? Essas daqui, mais daqui uns dias, já vão estar botando. Essa aqui já é filhote. Essa daqui é filhote dessa de cima aqui, ó. Essas são as primeiras, ó. O cara me deu 30 ovos. Desses 30 ovos eu já tirei essas daqui, né? E essas matrizes com 30 ovos. Daí eu já tirei esses daqui, ó. Entendeu? Olha aqui, isso aqui é tudo filhote dessa de cima, entendeu? E agora eu vou lá no pinteiro mostrar pra vocês as mais novas agora, viu? Aqui, ó. Aqui é as mais novinhas, entendeu? Essas aqui estão com 20 dias, né? São as mais novas, né? Eu vou pegar uma aqui pra fazer, ó. Olha só. Ó. Essa é filha daquelas lá, ó. Né? Essa codorna muito bonita, saiu, entendeu? E eu vou fazer uma criação dessas daqui, porque eu já crio a outra menorzinha, né, que é a japonesa, né, que é essa daqui, ó, tô dentro da granja, ó, aqui, ó, essas daqui é as minhas japônicas, né, só que essa aqui, eu tenho dela é só pro ovo, né, essa aqui eu trabalho só com a postura, né, essas daqui elas não, eu não reproduzo aqui, essa aqui eu pego de fora, né, Eu pego de São Paulo, eu tô em Manaus, Amazonas, né? Eu pego essas daqui de São Paulo, né? Elas vêm o filhotinho com um dia de vida, né? Daí eu faço a recria aqui, né? Porque eu trabalho só com ovos, né? E agora que eu tô começando com essa gigante. E ela vai dar certo, porque já tô com mais ou menos mais... Eu comecei com 30 ovos, já tô com mais de 100 unidades. Tô com a chocadeira cheia lá também, entendeu? Daqui uns dias vai ter bastante também, que eu quero trabalhar com ela também, que ela é uma codorna para carne, ela é muito melhor, porque ela é maior, entendeu? Essa aqui não, essa aqui é pequenininha, entendeu? Olha só essa daqui, ó. Essa aqui é a gigante, ó. Né? Ó, essa aqui é as primeiras matrizes, né, que o cara mandou para mim, né? Os 30 ovos que eu falei, sabe? E aqui embaixo, ó. Aqui já são os filhos dessas dali, ó. Entendeu? Olha só. Né? São as codornas muito bonitas, viu? E grande, viu? Eu pesei aqui, elas estão em torno de 350 a 400 gramas, essas daqui, ó. Entendeu? Aqui, ó, gravar mais um pedacinho dessa japônica que eu tenho, ó. Pra vocês verem que a diferença é muito grande de uma codorna pra outra, entendeu? Né? Então essa gigante, eu quero fazer ela porque eu quero fazer, que eu quero trabalhar com a... Com a carne, entendeu? Né? Olha só. Que eu quero, eu entrego essa pequenininha aqui para uns amigos meus aí que tem uns restaurantes, né? E eles acham ela muito pequena, né? Porque ela não pesa, ela não dá 100 gramas depois de limpinha, né? Depois de abatida, tudo. E essa gigante, ela vai poder chegar a um peso maior, né? E daí sem contar que eu quero abater ela mais nova também, né? Porque ela, né? E daí sem contar que eu quero abater ela mais nova também, né? Porque ela, quanto mais nova, a carne mais suculenta fica, entendeu? Então é isso aí, meus amigos. Quem gostou, se inscreva no canal, entendeu? Codorna e Companhia. E eu só tenho a agradecer. Se alguém quiser alguma informação sobre codorna, pode fazer pergunta no comentário abaixo do vídeo, entendeu? Que eu vou ter o maior prazer em responder. Tudo que você quiser saber de codorna, pode perguntar que você vai estar falando com a pessoa certa. Entendeu, meus amigos? Um forte abraço a vocês. Tudo de bom.